Olha, por falar na campanha Maio Amarelo, a concessionária que administra parte da BR-116 no leste de Minas, a Eco Rio Minas, realiza a iniciativa em Governador Valadares. Uma série de ações voltadas para a educação no trânsito e saúde dos usuários está sendo realizada, né? Olha lá, a turma trabalhando. Ó, nossa equipe conversou com o coordenador de tráfego da empresa e vai contar detalhes aqui pra gente. Põe ele para falar aí. Nós queremos abordar o público em geral, né? Que utiliza a malha viária, né, seja de cidades, seja de rodovias, né, conseguir o objetivo de redução de acidentes. Então, a pessoa ter cuidado na hora de atravessar uma pista, atravessar uma rodovia, ter a direção defensiva como um dos pilares fundamentais, né, tanto na direção quanto estar numa moto, em qualquer item, né, ter a direção defensiva, o cuidado ao atravessar é muito importante para buscar, né, a qualidade, a segurança, né, e ela conseguir chegar bem na sua residência. Nós adotamos as cidades com maior nível de acidente, então acidentes de todos os tipos, né? Por exemplo, nesse ano nós tivemos um total de 1.277 acidentes de várias formas. Desses, essas principais cidades, a cidade de Governador Valadares, a cidade de Caratinga, Muriaé e Leopoldina, são as cidades que têm mais número de acidentes. Então, e também uma população bastante grande. Então, nós queremos conscientizar essa população para a gente ter quanto mais possível, né, a redução de acidentes nesses segmentos. Tá aí a importância da gente ouvir quem é especialista na área, né? Porque a gente tá falando que a pessoa não se dá conta, ele tá falando de números.